Não sei se morro mais na clone ou no NPC. E pra cama inventaram essa merda de DZ. Trocaram com esse pelo Lely que é um satanás. Só de Blaz é 50 reais. Eu tela red na minha hand, é certo eu morrer. É Ctrl R reportando, envolve minha XP. Puxi do Curupiri, vem da frente e vai pra trás. Sou o pior player que tem no Brás. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Que é tanta morte num só dia que eu não aguento mais. Sou o pior player que tem no Brás. Yeah.